Então boa tarde, bem-vindos a mais uma palestra aqui da nossa escola de computação. E hoje aqui eu estou aqui para falar com você sobre o problema de processamento massivo de dados que né, ganhou o nome popular aí atualmente de Big Data, né? mas é bem mais do que só muito dado. A gente vai, vai falar sobre isso aqui. Meu nome é Dorgival Guedes, eu sou professor aqui do departamento. E esse material é de um trabalho preparado por mim, junto com meus colegas, o professor Renato Ferreira e o professor Wagner Meira, que também vão apresentar outras palestras aqui durante, durante a escola. Bom, né, então o nome popular é Big Data. Agora, Big Data não é só uma moda, porque você olha para todo lugar hoje, todo mundo faz Big Data, tudo é Big Data. Por que, que na verdade, isso é importante? Por que, que vocês deveriam se interessar? Por que, que nós, como professores aqui, nos interessamos por esse problema. Bom, é porque todo mundo está interessado, né? Então, depois dessa capa de revista, explicar para os meus pais que eu trabalho com Big Data ficou um negócio meio chato, né? Porque realmente aquele cara, ele não é Big Data, mas o assunto já se tornou tão popular a virar capa de revista, então é um troço que todo mundo está falando. Mas a gente encontra isso em vários lugares. Daí uma revista mais voltada para a área de segurança. Então, aí falando do problema de Big Data também, como que ele é, se relaciona com o problema de segurança. Essa é uma revista de análise comercial nos Estados Unidos, de fornecedores de serviços nos Estados Unidos. Está aí também, falando de, de Big Data. Uma revista para o governo, executivos de governo nos Estados Unidos. Também, Big Data virou assunto para eles. Assuntos internacionais. Big Data está lá, do mesmo jeito. Economia então nem se fala, né? É, essa é uma revista extremamente con conceituada na área de, de negócios. O The Economist é provavelmente a revista mais conceituada nessa área, e eles foram extremamente felizes nessa capa, na minha opinião. Né? Um gráfico de uma forma ilustrativa representa o, que, que, o que, que é o problema do volume de dados que a gente está tendo que encarar atualmente. Nature, que é uma das grandes revistas da área de ciências, está lá também, falando em ciência na área do petabyte. Biomedicina, já áreas bem específicas falando de Big Data. E a revista da nossa área também falando do problema de, de Big Data. E até a revista do Linux hoje fala de Big Data. Eu vou falar de Hadoop aqui hoje, que é um dos sistemas mais conhecidos para processamento de Big Data. Então... É só mais uma moda? Bom, se for uma moda, é uma moda que ganhou uma importância bastante significativa em tudo quanto é a área de conhecimento hoje em dia. E é sobre isso que a gente vai falar aqui hoje. Então, eu vou começar com uma introdução. Ainda vamos de material introdutório por mais um tempo aqui. Depois eu vou focar especificamente no que é mais conhecido hoje, que muita gente confunde como sendo Big Data. Como tudo que é Big Data está relacionado com MapReduce e Hadoop. A gente vai ver que não é verdade, mas são. É, é a abstração e o sistema mais conhecidos hoje nessa área são a abstração do MapReduce e o sistema Hadoop, onde que essa abstração é implementada. Depois eu vou falar um pouquinho sobre outras abstrações de processamento que estão surgindo, outros problemas que a gente não resolve com, com Hadoop e MapReduce. E vou terminar com algumas conclusões, falar do que a gente vem fazendo aqui no, no departamento. Então, quando a gente fala Big Data, e muita gente pode já ter ouvido falar de Big Data no contexto do Google, o Google é gigantesco. Quando você fala de Big Data no contexto do Google, é mais dados do que qualquer um está pensando em usar, por exemplo, aqui no Brasil em geral. Mas isso interessa para gente? Isso não é só coisa para o Google, não? Não, porque, na verdade, o, o problema aqui. Ele afeta todo mundo. Esse é um infográfico publicado por esse é, QMEE, que mostra o que, que acontece em 60 segundos na internet. Então, em 60 segundos na internet, você tem no YouTube, as pessoas fazem upload para o YouTube em um minuto de 72 horas de vídeo. Esse é o um número que mais me impressiona nesse negócio todo. Tem gente aí pelo mundo afora suficiente para ficar gerando vídeo, ao ponto de ter, em 60 segundos no YouTube, tem gente carregando 72 horas de vídeo lá para dentro. A maior parte desses vídeos vai ser visto uma, duas vezes. Mas, se isso é a quantidade de coisa que está sendo colocada, imagine o volume que está sendo tirado de lá, o pessoal que está assistindo a esses vídeos pela internet. A gente tem no Twitter, em 60 segundos. São produzidos 278 mil tweets. No, em termos de correio, 204 milhões de mensagens de correio são enviadas por minuto pelo mundo afora. No. Cadê o iTunes? Aqui o Walmart tem 17 mil transações por minuto. A Amazon, do lado de cá, faz 83 mil vendas por minuto. A, a Apple aqui no iTunes. 15 mil é, trilhas, 15 mil músicas são baixadas por minuto no iTunes. Isso é muito dado, isso é dado está aí pela internet, de tudo quanto é jeito. Isso é só uma das fontes de big data que a gente tem. Além da internet, a gente tem é, big data, né, volume de dados massivos em sensores ambientais, em dados de genética, em contas governamentais, em dados de vocês como alunos dentro de uma escola. Tudo isso está gerando hoje um volume de dados tão grande que se encaixa dentro desse conceito de Big Data. E não é só volume que importa. Esse slide não vai ficar muito visível, mas aqui a gente tem um, um conjunto aqui falando de volume. Então a gente avalia Big Data em termos de volume de bytes, de registro, de transações, de números de tabelas ou de arquivos que a gente vai processar. Mas não é só volume que importa. A gente também considera do lado de cá, eu vou até ter que chegar mais perto para ler, é, que Big Data também envolve a velocidade com que esses dados estão sendo processados. Então, isso daqui é processamento de tempo real, fluxos de dados contínuos. Eu vou falar mais tarde sobre o processamento do Twitter. Twitter não para, não é um arquivo de dados, é todo o tempo a gente tem dados chegando. Então, seu, seu sistema tem que ser capaz de lidar com muito dado. Tem que ser capaz de lidar com volumes de dados contínuos e responder em tempo hábil. Não adianta você responder que ah, ontem tinha um tweet, um tweet que era muito importante, mas já passou. Você tem que ser capaz de responder na velocidade com que essas mídias é, se interessam pela informação. E por último, você tem, esse daqui está dando para ler um pouquinho melhor, variedade. Então a gente fala que são os três vezes: velocidade, volume e variedade. No caso aqui de variedade, é, você não tem mais simplesmente bancos de dados estruturados, com informação muito bem tabulada, organizada, limpinha, para poder processar. Você tem dados que vêm de fontes diversas, você tem texto, você tem dados que contém lixo, você tem informações espúrias, você tem erro de processamento, e tudo isso está lá no meio. Você tem que ser capaz de lidar com, com todas essas coisas. É lá no meio das interseções disso tudo que está big data, no sentido mais estrito. Agora, em muitos casos, qualquer desses domínios separadamente já te coloca problemas que não são resolvidos pelas, te pelas tecnologias tradicionais que a gente tem hoje. E mais do que isso, né? Eu gosto de falar que volume é relativo. Que não falei o volume do Google é muito grande? É. Ah, só importa volumes de dados tão grandes quanto o do Google? Não, na verdade não. O seu problema é um problema de big data se ele fica maior do que o recurso que você tem normalmente disponível para processar aquele conjunto de dados. Então essa é uma definição melhor. Eu prefiro essa, essa definição. Big data é qualquer problema de dados que cujo processamento é caro, tão caro quanto gerenciar. E é mais difícil extrair valor dele exatamente porque ele já é difícil o suficiente só para você tomar conta dele só para você guardar organizar quanto mais entender o que está ali dentro isso quer dizer que enquanto o Google trata como big data problemas que ele vai resolver com centenas de milhares de computadores certas empresas têm problemas que são big data para ela e que a gente resolve às vezes com dezenas de computadores com um rack de, de máquinas de alto desempenho por exemplo tudo isso é Big Data. Não só num canto da estrada, nem tudo que está no outro canto também. Mas a gente tem vários problemas aí no, no meio do caminho. E por que que isso se tornou um negócio importante? Porque, normalmente, o que, que a gente tem de forma economicamente viável para processar dados? É uma máquina desse tipo. Então a gente tem CPU, memória e disco dentro de um computador. O seu problema cresce. Então, você aumenta aquela máquina, você coloca mais CPU, mais memória e mais disco dentro daquela máquina. E com isso, o seu problema vai crescendo. Até um certo ponto, você é capaz de crescer a sua capacidade de processamento de forma mais ou menos sincronizada com a sua demanda. Só que essa máquina, ela tem limite. Você então, não adianta você querer continuar colocando. 200 GB de RAM dentro de um gabinete, porque o seu desempenho não vai funcionar. Dificilmente você vai achar um gabinete onde cabe 96, 128 GB de RAM. O número de memória que você consegue colocar numa máquina com um barramento interno, também não adianta você querer colocar 10 chips de CPU lá dentro, porque existem outros fatores limitantes na velocidade do computador. Então. Essa ideia de crescer a máquina para acompanhar o seu problema, ela funciona só até um certo ponto. Hoje em dia, inclusive, a maior máquina que a gente tem no mercado desse tipo aqui, uma máquina da IBM, se eu não me engano, ela custa na casa, uma máquina custa na casa de 160 mil dólares. São dois gabinetes, um em cima do outro, ligado com, com os cabos especiais. Não dá para crescer mais do que isso numa máquina só. Então. O pessoal saiu acompanhado de várias boas ideias, grandes ideias, para poder fazer é, uma solução para lidar com esses volumes maiores, já que a máquina não cresce mais do que um certo ponto. Então, o, a ideia de scale out, ao invés de scale up. Aumentar a máquina daquele jeito, colocar mais memória. CPU a gente chama de scale up, né? crescer a máquina. O scale out é crescer para fora da máquina. Então a gente vai colocar mais máquinas. Outra coisa, já que é muito dado, você nunca vai pensar em colocar os dados em um banco de dados e tirar tudo de lá para levar para um outro computador para processar. Você vai tentar sempre que possível levar o processamento para mais perto de onde os dados estão armazenados. Você vai se você tem centenas de gigabytes de dados para processar de cada vez, você vai tentar fazer isso sequencialmente. Porque a gente sabe que o disco, que no final das contas é é a unidade da ponta onde esses dados estão, ela, o disco é muito mais eficiente enquanto você está lendo dados de forma sequencial. Na a partir do momento que você passa a fazer acesso aleatório aos seus dados, o seu desempenho, aí ele despenca de verdade. Então você vai tentar colocar todos os seus algoritmos de forma que o processo lá no fim, nos dados, vai evitar que você fique indo e voltando em cima deles. E outra coisa muito importante que a gente. Vê em todos os, os setores da economia, né? economia de escala. Na hora que a gente começa a crescer muito, o preço das coisas, comprar muito, o preço das coisas diminui. Então é muito mais barato eu comprar, às vezes, centenas de máquinas de bom desempenho do que comprar essa máquina que eu mencionei, que é a maior máquina que você consegue comprar com CPU e memória dentro de um, dentro de um ambiente só. Com isso, a ideia hoje é que o data center virou um computador. Então, você começa a ter, ao invés de máquinas isoladas, hacks de computadores com, né, aquelas computadores menorzinhos lá dentro. E você começa a olhar para aquilo ali como seu ambiente de processamento. Não mais pensando em como é que eu vou rodar nesse computador daqui, naquele de lá, mas olhar para isso aqui como é esse o recurso que eu tenho para processar os dados que eu tenho. E eu tenho que achar a melhor forma de fazer isso. E o problema aí agora se torna como é que eu programo isso. Porque até pouco tempo atrás, processamento paralelo era uma disciplina extremamente tratada ali no, no canto da ciência da computação por apenas um punhado de doidos né, que se aventurava a mexer com umas coisas mais complicadas, para mim, né, que eu considero que são é mais legais, do que a ciência da computação em geral. Mas agora não. Se o que você tem para processar é isso aqui e a única forma de você processar os dados é usando todas essas máquinas, a gente tem que criar uma forma de programar isso daqui que seja o mais fácil possível para levar esse poder de processamento para todo usuário que tem um volume de dados desse para processar. A gente não pode esperar que apenas o especialista em processamento paralelo seja responsável por essa tarefa, porque quem entende. O significado desses dados, quem entende o que é interessante fazer com esses dados é o usuário que está na ponta. E ele tem que entender, pelo menos minimamente, como é que a gente programa dentro de um ambiente desse. E a gente tem que levar em conta mais uma coisa: tem mais um desafio grande. Então, ao invés de eu ter aquela máquina que vai crescendo, eu tenho agora um punhado de máquinas, não necessariamente super poderosas, que eu vou ligar por uma rede. Se essa rede começa a ficar muito grande, eu vou precisar de colocar aqui um punhado de suítes para poder fazer a interligação, porque não tem muito suíte com mais do que 48 portas. Então, se eu tenho lá centenas de máquinas, eu vou ter que ter alguns suítes para poder fazer a ligação de todas essas máquinas. Essa é a forma comum dentro de um data center. Você tem um rack, você tem um suíte no rack que liga todas as máquinas daquele rack, e aí todos os racks dentro de um certo limite, né? se você tem até alguma coisa tipo 48 racks, você liga esses hacks em um suíte só. Se o seu sistema ficar muito maior do que isso, você pode ser obrigado a subir mais um nível ali. Bom, quais são os problemas aqui? Primeiro problema é que, enquanto eu estou no mesmo hack, esses suítes Ethernet hoje eles são muito eficientes. E se cada máquina dessa tiver uma interface gigabit Ethernet ou tiver um suíte gigabit Ethernet, essas máquinas vão se comunicar muito bem. Basicamente, você é capaz de Gerar um gigabit de dados em todas as máquinas e enviar um gigabit por segundo de dados para as outras máquinas que estão naquele hack e todas as máquinas nesse volume, o tempo todo. O problema é que na hora que você vai crescendo aqui, você não consegue mais ligar mais 48 links aqui para cima para ter a mesma banda que tinha aqui subindo para o resto do rack. Então você começa a ter o que o pessoal chama em inglês de oversubscription. Você tem 48 links de 1 gigabit aqui, mas às vezes você tem um link de 10 gigabits aqui só, ou dois, ou quatro links de 1 gigabit. A relação já não é mais de um para um. Então isso daqui começa a se tornar gargalo. E aí, cada vez que você quer comunicar essa CPU com essa, é rápido, é fácil. Agora, na hora que você quiser ler um dado para essa CPU que está nesse disco, a coisa começa a ficar mais complicada, porque você vai ter que percorrer gargalos pelo meio do caminho. Esse é um dos problemas, mas tem outro pior ainda. Agora a gente está falando em colocar dezenas, centenas de máquinas dentro de um ambiente só. Lei de Murphy garante que as coisas dão errado e as máquinas estragam. E se você tem 100 máquinas, a chance de uma delas pifar é muito maior do que se fosse só uma. Então, a chance de durante o ano o seu ambiente aqui ter várias máquinas que precisam de substituição é grande. Então, idealmente, o seu software que vai processar aqui, ele tem que ser capaz de lidar com isso. Pensa bem, se um suíte desse falhar, é um lado inteiro do seu ambiente que está parando de funcionar. Ou pelo menos ele não está visível para outro lado. Então, você tem que ter um ambiente que é capaz de lidar com essas falhas. Tem outros problemas, né? Todo mundo deve ser, conhecer bem essa figurinha aqui. Vamos lá. O que, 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 que essa figurinha representa? Deadlock. Deadlock. Todo mundo tá bom. Todo mundo está é, bem preparado para essa palestra. Isso daqui a gente vê nos livros do sistema operacional, vê essa figurinha, parece que é um negócio, ah, não vai acontecer. Isso daí é no dia eu que eu acordar, sexta-feira, 13, do lado esquerdo da cama, pisar com o pé esquerdo no chão, meu chinelo tiver virado, eu derramar sal na mesa, abrir o guarda-chuva dentro de casa, passar embaixo da escada, cruzar com o gato preto, se tudo isso acontecer, alguma coisa vai dar errado, vai acontecer um troço desse. Não. Isso daqui é a Avenida Amazonas, há uns dois anos atrás, num dia de chuva. Não precisava nem da figurinha do livro, né? É, é o clássico aqui. E ninguém sai para lugar nenhum. E essas coisas, num ambiente com essa quantidade de computadores, Deadlock vai acontecer. E se esses motoristas não foram inteligentes o suficiente, sozinhos, para resolver isso, pelo mesmo tempo que o meu aluno gastou para achar a máquina e tirar essa foto? Imagina um computador sozinho. Então a gente tem que ter formas de, de resolver isso. Como é que a gente lida com isso do ponto de vista de programação, com uma forma que seja mais fácil para o usuário? O modelo clássico para isso é a analogia de dividir para conquistar. Eu vou tentar dividir o meu problema em partes menores, pegar os meus dados, que são gigantescos, dividi-los em partes menores, entregar para várias máquinas separadas, que vão ser trabalhadores, cada um vai trabalhar num pedaço do, do problema. Depois eu vou combinar essas respostas em um resultado. E vou torcer para essa combinação aqui. Não ser nada muito complicado, porque se for muito complicado aí começa aqueles problemas de deadlock, é, gargalos, comunicação e tudo mais. O que é que foi a grande sacada que deu início a esse movimento de big data e processamento de alto nível? Foi ah, o anúncio do modelo MapReduce pela, pelo pessoal da, do Google. E a ideia do MapReduce é dividir para conquistar. É quase a mesma figurinha anterior. Só que agora tem dois tipos de caixinha aqui. Aquele combinar que no slide anterior ele não estava muito bem definido, que eu falei, agora ele está bem definido. Então, você no MapReduce você considera que os seus dados são sempre dados que estão representados como chave e valor. Para grande parte dos processamentos de big data essa é uma analogia que é bastante útil. Então você tem os dados para cada usuário. Dados para cada nó da internet, dados para cada conta do Facebook. Isso tem um identificador e tem os dados associados. Você vai particionar esses dados e vai processar, vai mapear esses dados, vai fazer um primeiro processamento em cima desses pedaços, e aí você pode usar uma operação que vai se chamar map para combinar esses dados. Então aquela parte de combinação começa aqui com a função map. Os dados então são combinados de uma forma particular, a gente vai falar sobre isso mais daqui a pouco. E aí a gente passa para uma segunda etapa, que é aquela de realmente juntar os resultados e colocar um resultado final para fora. Essa segunda parte vai, vai ser chamada de reduce. Então você mapeia os dados, depois você reduz os dados. Isso vem de primitivas da área de programação funcional que são aplicadas nesse contexto aqui.